Oi, oi, pessoal, tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem. Começando mais um vídeo para o canal. Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Se inscreva no canal aqui embaixo, deixe o seu joinha, que é muito importante. E vamos lá para mais um vídeo.
Aí tem ovo, as garrafas d'água, essa garrafa aqui é com chá, essa outra aqui também é com chá, a garrafa d'água, tem umas bananas, aqui o vaso da geladeira quebrou, aí tá assim, tem pupunha, cebola, beterraba e cenoura. E depois a gente vai fazer a compra, mostrar pra você que tem frango aqui, é cebolinha, carne cozida e salsicha, calabresa e linguiça toscana. E aqui tem queijo e manteiga. Por enquanto tá assim, a gente vai fazer a compra, a reposição de carne, essas coisas. E é isso, espero que vocês gostem, gente, desse tipo de vídeo. A minha geladeira tá vazia de mistura, mas a gente vai comprar. Tá bem limpinha agora. É pequena a minha geladeira, cabe pouca coisa.